Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Alô? Oi, tudo bem? Olá, tudo bem? Que absurdo estar com algo na bunda. Estou ficando com medo. Que desastre! Esse motorista é uma merda. Olá. Olá. Olá, motora. Beleza? Olá, tudo bem?
Estou ficando com medo. Epa, que absurdo! Mas que filho da puta. Quer me matar? Fahren Sie so schlecht. Olá.
Olá. Olá, tudo bem? Olá, motora, beleza? Oi, tudo bem? Oi. Eu vou cagar nas calças. Ande devagar, seu merda. Até uma criança dirige melhor do que esse motorista com fogo no quer me matar. Não faz isso.